Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gamer Lil Games. Uma boa tarde pra vocês, espero que você esteja bem, onde quer que você esteja aí. Comigo, graças a Deus, tá tudo jóia. E galera, esse vídeo é um vídeo rapidão, tá? Sem muita enrolação, eu quero mostrar pra vocês a promoção absurda que está disponível na Steam com Assassin's Creed Unity. Vocês sabem que esse Assassin's, embora muita gente odeie, eu sou um eterno defensor dele. Acho atualmente o Assassin's Creed, né, mais Assassin's Creed que existe, não tenho o que falar. Se a gente pegar nos últimos anos, né, e jogar os Assassin's Creed dos últimos anos e comparar com Unity, Unity sai na frente no quesito Irmandade dos Assassinos. Embora o meu favorito seja o Origins, o Unity, ele é o segundo lugar ali, mas já fica sempre brigando com o Baiacão ali pra tomar o primeiro lugar no meu coração. Inclusive, nós estamos fazendo há algum tempo já lives no canal, né, com o Limpa Mapa. Pra muita gente, o Limpa Mapa de Unity é o mais poluído, é o mais sujo, é o mais absurdo, não dá pra fazer. Galera, eu não sei vocês, mas eu, Kalil, eu sou apaixonado por limpa mapa. Quanto mais, sabe, mano, o limpa mapa de jogo pra mim é igual feijoada, tá ligado? Eu gosto de feijoada suja, saca? Feijoada que tem focinho de porco, orelha de bode, zóio de... esse tipo de feijoada que eu gosto. E o limpa mapa que eu gosto é um limpa mapa que está repleto de coisas pra fazer. Então eu decidi, né, fazer o limpa mapa. Eu nunca fiz o limpa mapa de Unity e realmente é um desafio. Nós já estamos na nossa 10ª live, né? E todos os dias, né, de manhã, a partir das 9 horas da manhã, você tá convidado a vir com a gente. Vai levar um tempo ainda pra gente limpar. E durante essas lives, eu tiro um tempinho, algumas horinhas, pra jogar com os inscritos do canal, tá? Não precisa ser membro do canal nem nada. A gente faz uns co-ops nervoso, cara. É muito legal, é muito divertido. E durante essas transmissões, muita gente acaba não jogando. Por quê? Porque eu tô jogando a versão de PC do game, né? Então o game, ele é antigo, ele não tem cross-plataforma, nada. Então quem tem no PlayStation, joga com PlayStation. Quem tem no Xbox, joga com Xbox. Quem tem no PC, joga no PC. E se você estava esperando uma oportunidade para comprar o game no PC, irmão, essa oportunidade é agora, neste final de semana. Nós estamos aí, ó, hoje, esse vídeo está saindo no dia 17 de junho, né, 17/6/2022, né, e até dia 20, daqui 3 dias encerra, até dia 20, ele tá a precinho de pão na padaria, irmão. É sério. Na Steam, tá? Eu tava dando uma olhada. Eu sempre entro na Steam pra ver uns games, jogar umas demos e tal. E galera, ó, apareceu aqui um Assassin's Creed Bundle. Depois eu vou dar uma olhada. Não sei o que, que tem aqui, tá? Mas o que me chamou a atenção foi isso aqui, ó. Assassin's Creed Unity, ele tá na Steam, galera, com 85% de desconto, saindo neste valor que vocês estão vendo aqui, ó. O jogo de hoje até dia 20, tá vendo aqui, ó? Oferta do final de semana, válido até 20 de junho. Ele tá saindo por R$13,50, irmão. R$13,50. Quer jogar aquele co-op gostoso com o Lil nas lives da manhã? Tá aí, mano! 13 conto, 14 conto, mano! 13,50 pra ser mais exato, né? 13,49. Você pode estar pegando o game hoje, tá? Inclusive, levando algumas DLCs que, cara, olha os preços dessas DLCs, mano! É de cair da bunda, olha só! Esse pack aqui, que é o Segredos da Revolução, inclusive, olha, esse pack, ele traz missões extras, armas extras e também trajes extras, tá? Kalil, eu queria ver muito esse traje aqui, você que acompanhou a live de hoje, você já viu. Hoje, eu joguei com um traje, tá passando aí na tela aí, ó,
E vários de vocês perguntaram, pô, Calil, que traje é esse que você tá usando? Eu nunca vi e tal, pá. É esse conjunto, pessoal, é essa DLC dos Segredos da Revolução. É um traje bem diferentão, né? O Arnaud com o peitão aberto e tal, a ombreira da hora. É bem diferente, né? E olha o preço dele na Steam nessa promoção, galera. Ele tá saindo por R$3,14. R$3,14. O preço dele, o que eu paguei nele no Ubisoft Connect foi 20 conto. E o preço dele aqui na Steam também é 20 conto. Só que na promoção de 85% de desconto, ele sai por 3 conto, velho. 3 conto. Mais barato que uma coxinha. Olha aí. A revolução não acabou. O povo de Paris ainda precisa da sua ajuda. Descubra os últimos segredos da Revolução Francesa com este pacote que inclui 3 missões. Ó, a Revolução Química, o Prisioneiro Americano, acho que é isso, e Morto pela Ciência. Eu acho que é isso aí, né? O nome dos três aqui, ó. 8 armas. Caraca, mano. 8 armas. Eu nem vi isso aí tudo, cara. E 6 peças de equipamento resistentes pro Arnaud. Galera, por 3,14. Quer mais absurdo? É este pack de armas exclusivo também, por nome Armamentos Revolucionários. Será que é isso? Não sei, quem manja de inglês me ensina aí. Esse pacote, aparentemente, ele tá trazendo 3 armas melee, 3 armas brancas, né? E 3 armas também de fogo. Uma pistola, eu acho que 2 carabinas. Quer saber o preço? R$2, irmão. R$2. Por, mano, com menos de 20 conto, com menos de 20 conto, você leva o jogo completo para PC e sim, a melhor versão de Assassin's Creed Unity é a versão de PC. Ele possui recursos, inclusive, atuais graficamente da própria Nvidia. E galera, o resultado é absurdo. O jogo fica parecendo um game da nova geração. Nossa, cara, não tô zoando. Não tô zoando. Nas lives que vocês assistem aqui no canal, infelizmente eu não consigo mostrar isso, porque como eu jogo no PC e streamo dele mesmo, pesa muito eu colocar no Ultra. Mas quando eu não tô em live, eu coloco no Ultra e, galera, é absurdo. O resultado é muito bom, tá? Então vale a pena você levar Assassin's Creed Unity, o Assassin's mais raiz que tem, tá? Pra sua casa por menos de R$20 com 2 DLCs, caras. É isso que eu queria passar pra vocês, rapidão, sem enrolação. Eu, na hora que eu vi aqui, eu falei, puta merda, eu preciso fazer um vídeo pra galera, porque é agora, né? É só até dia 20. Então, quer começar o final de semana na Revolução Francesa, jogando até mesmo aí, junto com o Leo nas lives, mano? A gente faz live do game todas as manhãs. Bora? Vamos? Vamos? Vamos lá, comenta aí no vídeo depois, tá bom? E mesmo assim, Calil, eu não tenho PC. Eu não tenho um PC que roda o game. Mano, você tem uma conta na Steam? Compra agora, tá? Eu sei que esse jogo ele já foi até dado gratuitamente quando pegou fogo em Notre Dame e tal, mas muita gente não pegou. Então agora, mano, por menos de 20 conto você levar todo esse pacote aí, vale muito a pena, mesmo que você não tenha PC. Demorou pra que eu tivesse um PC que rodasse os games que eu gosto, cara. Só que antes disso, eu já pegava tudo na minha conta da Epic, na minha conta da Steam e tal, pra poder jogar quando eu tivesse um computador. E agora eu tenho e eu posso. Faz isso, fica a dica, beleza? Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu!